Nos Estados Unidos, a apreensão é visível nas ruas. O país é aquele onde a Covid-19 mais cresce, com a maior taxa de contágio, o maior número de casos, mais do dobro da Itália, e o terceiro maior número de mortes. A administração norte-americana recomenda o uso da máscara de proteção, mesmo de fabrico caseiro, quando as homologadas não estão disponíveis, mas o presidente Donald Trump anunciou que não as quer usar. Disse Trump, não as quer usar. É uma recomendação, apenas recomendam. Eu sinto-me bem. Não me vejo a usar uma máscara. Talvez mude de ideias mais tarde. Nova Iorque é o estado mais afetado e encerra cerca de metade dos casos e das mortes recenseados em todo o território norte-americano. A cidade de Nova Iorque, onde morrem a cada hora 12 pessoas por culpa do coronavírus, está a ser particularmente castigada. Na sexta-feira, a bolsa nova-iorquina voltou a fechar em forte queda. Os índices Dow Jones e Nasdaq já perderam mais de 20% desde o início do ano.